Atenção, o crédito da conexão é de 1 minuto. Chefe, descobri uma coisa inacreditável sobre os humanos. Rápido, Trexie, antes que a conexão caia. Chefe, às vezes os humanos são geniais. Sabia que eles inventaram um aparelho perfeito para ir de um lugar para outro? Ah, é? Um tipo de nave? Não, chama bicicleta. E o que é que tem de genial nisso aí, Trexie? Não gasta energia, não polui e quem usa fica mais saudável. É uma invenção nova? Existe há mais de 100 anos. Antigamente era meio esquisita, mas hoje em dia tem umas bem legais. Então, todo mundo usa. As crianças adoram. Só que a maioria dos adultos preferem os carros, que soltam uma fumaceira danada. Por que será? Acho que às vezes os humanos são geniais, mas às vezes também são muito... Tempo esgotado. Aguarde a próxima conexão.